Bom dia, pessoal! Segunda-feira! Belo dia para começar uma bela receita. Claro, tô falando belo dia porque eu tenho aqui uma receita com linguiça da Belo Alimento, gente. Olha, anota os ingredientes enquanto eu vou ajeitando aqui. Para o contiglione com ragu de linguiça, você vai precisar de 20 contigliones cozidos, 700 gramas de linguiça mista Belo, um sachê de molho de tomate, meia xícara de chá de vinho tinto seco, uma xícara de chá de requeijão cremoso, uma xícara de chá de alho poró picado, uma xícara de chá de milho verde, uma cebola cortada em cubos, 5 dentes de alho, 4 colheres de sopa de azeite, queijo parmesão ralado a gosto, cheiro verde a gosto e o manjericão também a gosto. Anotou os ingredientes? Olha aí, é fácil, eu já adiantei aqui para não perder muito tempo aí, para te ensinar. Olha aí, tira a linguiçinha da pele. Linguiça da Belo, gente, tem sabor. Eu quero que você prove. Faço questão. E olha só. Aqui tem um pratinho, já deixo do lado. Vamos trabalhar. Dá uma mexida aqui para você uniformizar ela aqui para ir para a panela, não ficar em gomos. Gente, eu quero lembrar você que o tempero da Belo é perfeito, é maravilhoso. Vamos para a panela já, não vamos perder tempo não. Tô colocando aqui um pouco de azeite de oliva, colocado o azeite. Vamos colocando aqui, ó. Panelinha tem que estar quente, tá, gente? Eu vou te dar uma dica especial, que sempre dou essa dica. A gente tem que selar os ingredientes que a gente vai pondo. Principalmente carne, linguiça, frango. Sela primeiro. Só ajeita aqui. Unifica aqui na panela. E não fica mexendo. Que agora mesmo ela sela. Agora eu preciso que a panela frite. Só que enquanto está fritando, o Quevedo está lá no Mr. Júnior. Tá querendo comprar produto de limpeza com preço especial? É hoje o dia, segunda da limpeza. É com você, Quevedo? Olha só, agora nós vamos terminar a nossa receita. Você viu que ficou bem fritinho e seco? Bom, cebola. É rapidão agora, hein? Colocamos o vinho tinto. Isso aqui faz uma diferença, viu, pessoal? O alho, bem amassadinho, alho poró, sal, nem precisa porque já tem sal a nossa linguiça, já é temperado, milho verde, e agora é só misturar, deixou fritar um pouco, tá pronto. Olha só, mistura bem, gente. Aqui mistura bem, aqui o molho já está aquecido, é um molho de tomate. Molho pronto, aqui também está pronto, eu vou rechear os contigliones, gente. Aqui nós estamos colocando a cama do nosso prato, que é um molho de tomate natural. Pessoal, não tem mistério não, eu vou encher todos, tá? É trabalhosinho? É, não tem problema. Mas aqui em cima ainda vai um pingo de requeijão cremoso. E aí eu vou te mostrar o acontecido. Olha só. Já recheado, momento de colocar o parmesão. Aqui não pode ter muita dó não, tem que colocar mesmo. Vai pro forno, Delapa. Pode levar o forno, mas eu vou maçaricar e vou colocar o manjericão por cima. Ok. Maçarico. E vamos derretendo o nosso queijo. Olha só que prato lindo, gente. Olha aqui, olha aqui. Não chega muito perto. Se você não tiver um maçarico, coloque no forno. Tá pronto. Olha só que prato bonito. Agora a gente coloca o manjericão.
Gostou? Fácil de fazer. Se não tiver um maçariquinho, pode comprar. A Ordine tem para você. E um pouquinho de cheiro verde, está pronto nossa receita de hoje. Viu só como ficou bonito? A produção carinhosamente já montou um pratinho para mim. Se você levar ao forno, ele vai ficar bonito também, vai ficar gostoso. E aqui eu não vou perder tempo não, já vou cortar ao meio. Não vou colocar um contiglione inteiro na boca, né, gente? Com molhinho de tomate e... Gente, pode fazer a receita? Tá garantido aí o sucesso. Belo tem qualidade e você fazendo essa receita vai mostrar a qualidade do seu trabalho também. Tá bom? Não percam no próximo bloco, nós temos aí um cone trufado delicioso. E você que quer fazer uma vendinha extra, é o nosso quadro. Faça e venda cozinha extra, você tem aí para você fazer e vender. É aula, não perca. Tô indo pro próximo bloco e já tô de volta, agora eu vou pros comerciais. Mas eu vou comer mais, tá? Pode ficar com vontade, faz aí, compra o contiglione, já volto.